estou eu aqui tentando gravar um vídeo falando sobre emoções, sobre as minhas emoções, sobre como eu lido com as minhas emoções, sobre como eu reconheço essas emoções, né? Assim, é uma coisa tão básica, né? Primeiro, todo mundo tem emoção. Número 1, todas as pessoas do mundo têm emoção. Número alguns. Será que a gente é capaz de reconhecer as nossas próprias emoções quando elas estão ocorrendo, né? Tipo, estou consciente que estou com raiva. Estou consciente que estou muito triste. Estou consciente que fiquei chateado. Aí, reconhecer as emoções. 2, saber ou não o porquê de estar se sentindo de uma determinada forma. Assim, saber o porquê às vezes não é tão importante, mas reconhecer a emoção é importante. Segundo, primeiro, todo mundo tem emoção. Segundo, reconhecer qual emoção você está tendo. E talvez o terceiro momento não seja entender porquê, mas saber ou pensar no que você quer fazer com essa emoção, agora que você já reconheceu ela, já sabe que ela está ali, né? Se você quer manter essa emoção ou se você quer trabalhar ela de uma outra forma. Então, nós temos as 3 coisas, né? 1, todo mundo tem emoção. 2, reconhecer a emoção que eu estou sentindo agora. 3, saber o que é que eu quero fazer agora que eu sei o que é que eu estou sentindo, né? Se você está feliz, todo mundo está feliz, feliz. Aí é chuchu beleza, né? Porque não tem muito o que fazer, só é curtir a vibe. Agora, se você está zangado, chateado ou triste, aí você tem que se decidir o que é que você vai fazer com essa emoção, né? Você pode só viver a sua raiva, viver a sua tristeza, consciente de que você não vai se agarrar a esse momento e que vai passar, porque tudo na vida passa, né? Ou você pode agir, né, de alguma forma, mudando o assunto, indo fazer alguma coisa que você gosta, enfim, você pode agir sobre as coisas, o sentimento, a emoção, a partir do momento que você reconhece. Então, tudo maravilhoso, eu já entendo isso intelectualmente. Na prática, a teoria é diferente. Qualquer pessoa que tem um ataque de raiva ou que se descontrolou sabe que a teoria é muito bonita, mas a prática exige constância, né? Você tem que estar sempre atento, né? E às vezes você não está atento. Aí eu me pergunto, como uma pessoa que sempre se preocupa com o coleguinha, com o outro, principalmente quando o outro é uma pessoa a quem eu tenho apreço, de quem eu gosto muito, que me é muito cara, como é que eu faço para lidar com a emoção do outro, né? É uma pessoa que eu gosto muito, uma pessoa querida, e de repente a pessoa está chateada. De repente a pessoa está zangada. De repente a pessoa está muito triste, né? Volto a dizer, quando tudo está bem, quando você está feliz, é só curtir a vibe, entendeu? É muito bom. O problema é quando um tá bem e o outro não tá, né? E aí o que tá bem, no caso, eu fico pensando que fiz alguma coisa que o outro não está bem. Pode ser que eu não tenha feito nada. Geralmente eu não fiz nada. Até não fazer nada, às vezes é um problema, né? Mas assim, eu não sei as outras pessoas do mundo, mas eu fico muito meditativa, meio que sofrendo, porque o outro tá chateado, o outro tá triste, e eu não sei o que fazer para melhorar a vida do outro. E o pior é que eu não tenho nada para fazer, né? Eu tenho só que esperar e aceitar que uma hora o outro vai ficar bem, né? O outro vai saber lidar com as suas próprias emoções. E, na verdade, isso aí é um problema que eu tenho que trabalhar sobre mim mesma, né? De deixar que o outro viva o seu sentimento, né? A pessoa precisa aprender a lidar com as suas frustrações. Eu preciso aprender a lidar com as frustrações dos outros. Porque com as minhas, né?
tô acostumada a ficar frustrada. Mas assim, os Abraham, eles dizem que seja feliz, né? Ai, tenho que pagar esse preço tão alto que é ser feliz, né? Mas eu quero dizer, gente, que em determinados momentos das nossas vidas, né, ser feliz dá trabalho. Dá trabalho no sentido de que a vida corrobora para que você não seja feliz, entendeu? Você perde um emprego, você fica sem dinheiro, alguém que você gosta fica doente, as pessoas ao seu redor estão chateadas. E aí, para você se sentir bem e ser feliz nessas circunstâncias, é muito difícil. Inclusive, as pessoas vão achar que você é insensível se você está trabalhando para ficar bem no meio de um monte de pessoas que não estão bem, entendeu? É egoísmo da sua parte tentar manter a sua sanidade mental quando tá todo mundo doido. Então, assim, às vezes eu fico muito meditativo. Talvez um pouquinho de culpa, algo assim, né? Filha, é muita terapia que eu nunca fiz. É muito alto estudo, sabe? Eu sou uma pessoa que fica muito lendo essas coisas, ouvindo, indo atrás da espiritualidade, é o SEM, é lei da atração, é neurociência, neurolinguística, física quântica, sociologia, história, filosofia, pedagogia, é muita coisa, psicologia, sabe? Para você poder tentar dar conta de si mesmo e minimamente do mundo. Se dar conta de você mesmo é uma coisa muito intensa, né? Não é muito fácil. Na verdade, é o que eu penso com muita honestidade, é que a maioria das pessoas não está preocupada com isso. A grande maioria das pessoas não está muito preocupada com autoconhecimento, né? Mas existe uma parcela aí, sei lá, uns 10% da população, que é muito focada, né, em autoconhecimento. E aí, essa parcela aí da população está fazendo o que eu faço, procurando se entender. Do jeito que eu faço? Não. Existem milhares de modos de você ir atrás do autoconhecimento, né? De tentar se entender, de tentar fazer essas análises, esses autoestudos, né? Essas autoobservações e de tentar ficar bem com um mundo que é doente. Esse mundo que a gente vive é um mundo doente, né? As pessoas estão sempre muito apressadas, muito preocupadas, muito tensionadas. O sistema capitalista está sempre fazendo você pensar em vendas, em produtos, em dinheiro, né? E às vezes a gente se desliga das consequências disso tudo para as nossas existências no mundo, né? E aí a gente se esquece que a gente tem valor, mesmo que a gente não corrobore em nada com o sistema. A gente tem valor porque a gente existe, porque a gente é gente, né? O nosso valor é um valor intrínseco. A gente merece amor, a gente merece atenção, a gente merece respeito, porque nós somos humanos, né? E nós temos que aprender a respeitar a natureza, a respeitar as coisas em si, né? E a respeitar o outro, né? O outro, seja uma pessoa que a gente gosta muito, seja uma pessoa que a gente deteste, a gente tem que aprender a respeitar, não porque a gente gosta, mas porque o outro também é um ser humano. E porque o outro também é um ser humano, ele merece respeito. O Sen diz que só tem duas coisas: o amor e o pedido de amor. Então, se alguém não está lhe amando, essa alguém está lhe pedindo amor. Então, em relação aos sentimentos, eu não sei, às vezes, lidar com o sentimento das pessoas, mas eu me lembro que quando a pessoa não está me amando, ela está me pedindo para que eu a ame. E talvez eu tenha respondido a minha própria pergunta agora no final. É isso. A gente precisa amar mais a gente e amar mais o outro. Bom dia.